Você quer abrir uma franquia de uma pizzaria, de uma choperia ou de uma academia? Você tem aqui a maior feira de franquias do mundo para escolher seu próximo negócio. A gente deu uma passeadinha para você conferir. Dá uma olhada. Nós somos uma empresa de cuidadores de idosos. Nós recrutamos os cuidadores, nós selecionamos, nós supervisionamos os cuidadores que vão ficar nas residências. Mas sabe o que a gente dá mais? Olha que coisa interessante. Nós somos a única empresa brasileira que somos fidelizados, que somos clientes da Livelo, que é o maior hub de pontuação da América Latina, Banco do Brasil e Bradesco. Portanto, a gente oferece pontos para os nossos clientes que são de fidelização, quando eles pagam os nossos contratos, nossos franqueados. Mas mais do que isso, a gente tem orientação médica 24 horas para todos os nossos assistidos no Brasil. Então, se você está lá, uma cuidadora, uma técnica de enfermagem, 3 horas da manhã, ela precisa falar com o médico, ela liga o 0800 e fala com o médico. Quer mais? A gente tem atendimento pré-hospitalar. A gente manda uma ambulância com um médico que vai avaliar se aquele assistido precisa ir para um hospital ou não. Nós sabemos que a maioria dos nossos clientes são clientes da classe A e da classe B, que tem plano de saúde. Mas o problema é que muitas vezes a ambulância está rendida. E nós somos o plano B que salva vidas. E salvamos a vida dessas pessoas oferecendo atendimento pré-hospitalar. E sabe o que mais recentemente a gente colocou? Depois da pandemia, nós temos telemedicina 24 horas por dia, 365 dias por ano. Todos os nossos assistidos podem fazer uma consulta com o médico online, ter direito a uma receita, a um pedido de exame. Enfim, a gente está remodelando o conceito de cuidadores de idosos no nosso país. Bom, ouvindo você falar, tem muita gente interessada em saber detalhes de como se tornar um franqueado. Como é que entra em contato com vocês? Na verdade, o que você precisa é entrar no nosso site, né? Dar um Google. Com certeza vai aparecer o nosso site, Home Angels, e aí homeangels.com.br. Você vai entrar, vai navegar no site, vai conhecer os nossos serviços. O Mundo Verde é a maior da América Latina, com 500 pontos de venda, 260 lojas. E aqui, para a Feira da BF, nós estamos trazendo um super modelo, uma super novidade, que é a micro franquia, investimento aí de R$30 mil. Em cidades 70 mil habitantes para baixo, onde que o micro franqueado pode trabalhar os mini mercados, farmácia, toda oportunidade onde que a gente consegue colocar o nosso produto, levar a vida desse mundo saudável para mais pessoas e mais oportunidades. E olha, a gente está falando para o Brasil todo, com esse know-how de mais de 36 anos, imagina o que você tem aí para oferecer no mercado, né? Pois é, nós temos toda uma estrutura de marketing, consultoria operacional, busca do ponto, auxílio ao treinamento, nós temos uma equipe de nutricionistas que treina toda a equipe de vendas na loja, até o próprio franqueado, e também noções básicas financeiras. Temos aqueles investidores franqueados que nunca tiveram um negócio na vida. E esse é o papel do franchise, por isso que nós estamos aqui na feira sempre, todo ano, com excelência, trazendo novidade, trazendo novos produtos. A Mundo Verde hoje tem 260 produtos. De marca própria, hoje se consolida com grandes parcerias, com grandes redes de farmácias e hipermercado. Quantos novos negócios não foram feitos aqui na maior feira de franquias do mundo? A gente mostrou só um pouquinho para você. Agora segue a nossa programação normal.